E o Candeia era a própria raiz da Portela. O Candeia era o filho do Antônio Candeia, que era um portelense antigo. Se trocou para a Portela, era um compositor com 16 anos de idade. Ele participou da Ala dos Impossíveis e era compositor da chamada Turma do Muro, que era um grupo de compositores que se encontrava no Muro, que ladeia a Estrada de Ferro Central do Brasil, próximo à Estação de Madureira e de Oswaldo Cruz. E grupo esse que representou uma grande renovação na área de compositores da Portela na década de 50. Vamos agora! Bora, gente! Quero armar! Partido alto! Eu já disse que é a expressão mais autêntica do samba. É isso aí! Por isso que eu canto. Mas eu acredito que o que aconteceu basicamente com a Quilomba é que a Quilomba impedia extraordinariamente do cabelo. Como ela não estava disposta a ceder aos mesmos princípios que tinham feito desestruturar as escolas de samba tradicionais, ele não estava afim de buscar patrono, nem patrocínio, nem nada, ele estava limitado pelos recursos que aquela gente em si podia oferecer. E aí a escola ficou muito, digamos assim, com dificuldade de crescer. Saiu com 2 ou 3 anos, depois o Candeia faleceu. Quando o Candeia faleceu, a chama não se apagou, nem se apagará. Mas o fato é que a Quilombo, como uma estrutura permanente, ela não conseguiu sobreviver com a força com a qual ela foi criada e para a qual ela estava destinada. O Candeia ficou um dos maiores compositores. O Candeia é uma figura extraordinária, porque se você olhar a obra musical dele, que ganhou o seu primeiro samba enredo com 17 anos na Portela, 17 anos de idade na Portela, o Candeia tem lindíssimos sambas terreiro, tem lindíssimos sambas de enredo, tem lindíssimos partidos altos, tem lindíssimos sambas mais românticos. Ele brilha em qualquer seara que você considerar o samba. Com coisas oportunas, de toda forma. Então, sempre muito fiel às suas ideias, às suas origens. Ao meu amor, deixo o meu sentimento. E para os meus filhos, deixo o bom exemplo. Quando houve o processo de criação da Quilomba, eu fui convidado a participar. Tive nas primeiras reuniões, tive nos primeiros ensaios e sugeri esse primeiro enredo. Não deve ter ficado registrado como sendo uma sugestão minha, mas eu disse que achava que falar das mãos do povo, do artesanato popular, era uma coisa que tinha tudo a ver com as ideias que ele desenvolvia. Ela foi mostrando como é que o povo construía as suas obras não musical, a parte toda da sua confecção de artesanato. Ele gostou muito da ideia e acho que a ideia foi aprovada, mudou o nome, eu acho que eu tinha posto, sugerido as mãos do povo. E eu acho que ficou o povo em forma de arte. Aos meus amigos, deixo o meu pandeiro. Honrei os meus pais e amei. Você, ao tentar criar uma escola que não competia, que não se pretendia competir, que além de se preocupar com os filhos de escola de samba, se preocupava com a arte negra como um todo, porque o nome dela é Grêmio Recreativo, Arte Negra Escola de Samba, Grêmio Esquilom, ela ficou com um encargo muito grande e com uma dificuldade muito grande de atingir o grande público, porque o grande público, no fundo, do samba já era essa classe média que quer lá se distrair, que quer dizer que tem uma escola, que quer... Enfim, como dizia o Albino Pinheiro, que quer sair na escola sem ter entrado. Hoje as pessoas, já de algum tempo, querem entrar, sair sem ter entrado. Porque o sambista não precisa ser membro da academia, ser natural com sua poesia, e o povo lhe faz imortal. Porque o sambista ser membro da academia,
se houver tristeza, que seja bonita. E tristeza feia, um poeta não gosta. E um surdo marcando um choro de cuica. Viola pergunta, mas não tem resposta. Quem reza por mim que o faça sambando. Chora versando, tomando com amor batida de limão. E como eu levei minha vida cantando, eu deixo meu canto pra população. E como eu levei minha vida cantando. Eu sinto uma personalidade enorme, fortíssima, especial. Frequentei algumas vezes a casa dele, também na Jacarepaguá. Encontrava ele,